Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Luísa Paiva, eu sou aqui do Ideias no Varal. Hoje eu vou compartilhar com vocês uma ideia decorativa bem charmosa. Vou fazer um suporte de madeira com pezinho para acomodar uns mini vasos que eu vou customizar. Vai ficar uma graça para decorar qualquer lugar da nossa casa. Mas hoje nós temos uma companhia especial. Contamos com a parceria da Bic, uma marca reconhecida mundialmente, líder em canetas e que traz para a gente os marcadores multiuso que, de forma prática, versátil, vai nos ajudar na customização desse nosso projeto. Começar fazendo uma arte simples nesses vasinhos de barro. Eu me inspirei olhando algumas figuras na internet. Vou fazer uns traços à mão livre, porque a ideia é fazer umas carinhas nesses vasos. Vou usar a tinta PVA de artesanato na cor pele. Esse verde que eu estou utilizando é o verde oliva. Agora eu vou fazer o inverso. O círculo desse lado eu vou fazer usando o pele. Com o auxílio do lápis eu vou traçar os olhinhos, o nariz, porque a ideia é fazer uma face aqui. Agora, para fazer o contorno dessas carinhas, eu vou utilizar os marcadores Bic Ultra Fine Intensity. São 6 cores intensas incríveis, uma mais linda que a outra. A secagem é rápida porque é a base de álcool. E essa ponta ultra fina, perfeita para contornos precisos e refinados. Gente, eu estou apaixonada por essas cores. Estou até na dúvida, mas eu vou escolher essas duas aqui. Uma eu vou fazer o contorno de nariz e de boquinha e eu vou pedir uma licença poética para fazer esse olhinho fechadinho aqui de verde. Nossa, gente, eu estou adorando a experiência de usar esse marcador Bic Intensity. Essa ponta fina de 0,6 mm, ela é realmente perfeita. Ela vem com precisão deslizando para fazer o contorno que eu preciso nessas carinhas. Agora que nós já customizamos os nossos vasinhos, vamos começar a montagem do nosso suporte de madeira. Vamos precisar de uma madeira de pinos de 35 cm de comprimento e 13 de largura. Essa daqui ela tem 1,7 cm de espessura. Já dei uma boa lixada. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu fiz esses pezinhos aqui arredondados. Dá uma olhadinha aí. Para fazer o pezinho, estou utilizando uma ripa de pinos de 3 cm de largura e 1 de espessura. Com a ajuda do esquadro, eu vou marcar 6 cm de altura. Agora, da ponta para cima, eu vou fazer um traço de 0,5 cm. Para fazer o redondo, vou utilizar a borda de um vasinho, mas você pode usar uma tampa de garrafa, o que você tiver que dê o formato redondo. Por que que eu fiz esse risco aqui a partir da borda? Porque se eu fizesse o seguinte, posicionasse o vasinho e riscasse, depois fica mais difícil eu arredondar com a tico-tico. Então, eu venho aqui, posiciono, faço o traço, já arredondou. Agora eu venho com a tico-tico e recorto. Eu vou lixar, mas você pode fazer isso com uma lixa manualmente. Vou cortar e teremos um pezinho de 5,5 cm de altura. Viu como não é difícil fazer o pezinho? Então a gente vai precisar de 4 pecinhas dessa daqui. Agora a montagem do pezinho é super simples. Deixei um recuo aqui da borda para dentro de 4 cm. Vou posicionar o pezinho rente desta forma. Vou passar cola extra forte branca. E depois eu vou reforçar com o auxílio de uma tacha de metal. Vou customizar esse suporte utilizando os marcadores Bic Intensity Ultra Fine. Agora é só soltar a criatividade e fazer algumas formas orgânicas na superfície do suporte. Agora que a pintura orgânica já secou, com o marcador Bic Intensity Ultra Fine, eu vou soltar minha criatividade em cima desse projeto.
Essa ponta fina de 0,6 milímetros, ela é realmente perfeita. E esse grip emborrachado, super confortável. Ah, e podem ser utilizados em diversas superfícies, como vidro, metal, plástico, papel, madeira. Ou seja, ideal para quem ama artesanato como nós. Projeto finalizado, eu amei o resultado. Gente, eu me senti uma artista plástica, eu não desenho nem uma casinha. Com esses marcadores da Bic Intensity, nossa, foi super fácil. Eu espero que vocês também tenham gostado. Não esqueça de se inscrever, de curtir o nosso canal, de deixar o seu comentário, porque ele é sempre muito importante. Compartilhe os nossos vídeos, sigam a gente nas redes sociais e é isso. Eu volto nos próximos com mais ideias no varal para vocês.